Vettel na mão, ele não vai perdoar. E em termos de ultimates, temos apenas Antras Fury, mas em princípio não é preciso. Mas cuidado, porque o Spike fica dropado para o 10 segundos, mas o jogador atrás não aparece. Moxa, o que é que eles estão a fazer? Sim, agora Fizzy acaba por dar-lhe uma grande, grande oportunidade para a equipa. Já vai à partida vencer a ronda, é só esconder. Fizzy muito bem, mete o nível no pezinho e acaba ainda por vencer a ronda para a equipa da Ford Win. Fizeram o trabalho mais complicado, mas depois, através da catwalk, toda a gente tapa passou no aproveitamento daquele posicionamento um pouco mais avançado de Tuga TV e tem tudo para conseguir finalizar. E repara ali, o próprio RBR estava escondido, ele ainda tentou furar, pelo menos a tentativa inicial do plant, mas acaba por não conseguir. Aqui uma ronda de parlamento muito frágil por parte do ZGN. Com isto, a FTW vai empatar a partida a 10 rondas, bem, e fica completamente relançado aqui este primeiro mapa. Sem dúvida alguma, né? Já fizeram o trabalho mais complicado. De entrada ao jogo direto para este Spike Site do A. Jani responde ali de braços abertos neste primeiro elemento e muito bem. Ao lado do seu companheiro de equipa, entramos em overtime, muitas das vezes entramos em lucro daquilo que são as tentativas apresentadas. Olha, e nós estávamos à espera disto. Claramente estávamos à espera disto. Flanquear para virar-se apenas para jogar de frente para frente. E agora DS não deixa que isso aconteça, não é? Choque dar para o Spike, vai tentando dar ali algum dano, levanta-se aquela wall, atenção, começa-se o retake, vai mudando o primeiro homem, o segundo também, a FTW, falta 2 kills, pode ganhar o primeiro mapa, falta apenas uma kill, a equipa do ZGN teve tudo na mão, Muxa, e não conseguiu fechar, e nós vamos ver o momento em que a FTW vence o primeiro mapa por 14-12, e esta grande final começa com um comeback da equipa da FTW. Exatamente à vontade, surpreende o primeiro, ainda a arriscar aí. Já é um bocado mais questionável. Sim, exatamente. Tenho que concordar contigo. Ali mataste o primeiro, encostas ao Cubby e Baiter, né? Utiliza a tua equipa para chamar a atenção. Utiliza a tua presença para que quem defende, quem faz o retake, se preocupe contigo e não precisa sair da equipa. E olha, tentava ser o Ninja Diffuse, não consegue colocar uma incendiária embaixo daquela Cloud Burst e está feita a ronda. É uma grande primeira ronda. Yep. Uma grande primeira ronda. Pelo menos a estratégia acabou por ser bem delineada. Também está aquele lado da carta, tem que manter vivo. Nas mãos da equipa do ZGN, mas verdadeira ronda que o DS acaba de fazer. Sim, sem dúvida, sem dúvida. Também ali aquele close range, né, para maximizar o seu, a sua arma, e as coisas felizmente saíram antes. Showstopper, de um lado. Vamos ter a ultimate da Astra do outro. Vamos ver agora como é que ele vai aqui resolver. Kenz aqui na zona do Garden tem aquela wall, manda aquela flash. Meu Deus, esta é completamente morta. Kenz saca outra vez do pássaro, leva mais uma inteira. Consegue depois a outra. E a equipa da FTW, num momento individual, Kenz aparece aqui. Mais uma vez. É verdade. Mais uma vez. Outra vez com a estrelinha em cima dele. Quando eu apareço, é para ganhar. Chama os bombeiros, né? Porque é aqui realmente aplicar o verdadeiro fogo. Agora é uma questão do tempo, parece-me a mim. Um 5 para 2 em que a ronda vai gritando aqui para o Dawid. Está feito, é 8, atenção. Silent não quer desistir para já. Está totalmente o jogador, está completamente flashado agora. 1 para 2, vai ter que lutar. Deixa o homem completamente batido. Mas é, vamos tomar o jogo, era uma questão grande. E não mexia, só se tivesse comando. Como é novela, não consegue mexer o rapaz. Ele tenta meter um shock dart para perceber quantos jogadores estavam no spike e o tempo do shock dart abrir, até ele usar o Antras Fury, metade do que já foi. O mais as referências que ele lançasse ali, o metade do desvio estava feito e a partir daí a ronda cairia sempre para a favor da equipa da Fênix. Agora, os kills, rapidamente a equipa da FTW volta a dar um contacto com o Dr. B. Excelente kill, 5-5, olha o grafo dentro do certo cuidado, tocou a conta das escadas, GMA, muito bem trabalhado, mas depois, apesar da Sentry, Fizzy, mete ali a arma no sítio e consegue mais uma ronda da FTW. Tudo fez com ela. Sim. Não sim. Quer dizer que ele não consiga, mas ao final está mega apertado. Ele dá um tiro, mas não mata. Não dá erro. Fala apenas do peito. E agora, bem, podes tentar retomar. O stack era na ponta oposta. E repara, a FTW joga as primeiras 3 rondas a condicionar. Vai ver, é aquela preparação, não é? É quase o fazer a cama para depois deitares nela. E aqui foi a hora de dormir, não só para a equipa da Ford Win, mas também indiretamente para os jogadores de uma possibilidade de split em direção ao Spike Site do B que não vai acontecer, mas a rotação acontece completamente ao contrário. 3 elementos ainda a defender dentro do Spike Site do A, mas a tentativa da equipa da Ford Win ainda assim vai existir. Trade 1 por 1 e agora Silent Hill pode ter apenas 1. Olha aqui a bola, Rambo, mas a trade 2 por 2 a acontecer e a deixar novamente a equipa da Ford Win mais próxima da vitória desta ronda. Temos que olhar com o Tuga, outra vez, se passa toda com o Evan. Apesar de volta a cair de volta pela quarta vez ao longo deste mapa.
vai atacar para dentro do site, já deu uma volta, já foi suportado também no segundo momento, foge daquela gente em relação ao segundo. Grande calma por Franco Pedri! A saudar a ronda, teve que gastar uma pedal, mas tudo por tudo, falta uma ronda neste. Exato, parte DS no Evan, dentro dali o flashpoint muito bom, mas para já para trás, dois homens da equipa da FTW, mas muito bem físico, teve espetacular no mapa do Jorge, pega uma parte de 15 para o chão. E agora, como é que resolvem isto, Muxa? Complicado, mas isto primeiro duelo do parte DS com este paranoia excelente, ali o jogo está completamente flashado, não vê praticamente nada, toma lá uma, toma lá duas, toma lá três! E a equipa da FTW mete a dona Rona! Pelo menos mais uma, essa uma já entrou, a segunda está aqui também em vias de aparecer. Não sei, não sei. Spike plantada. Entretanto, sozinho aqui Lowen no Defender. Bom, praticamente na entrada agora deste Spike Saitá. Tem dois jogadores, não tem um olhar para ele. E o próprio Jani ali com a primeira, quer seguir para a liteira. Mas depois vai devendo tudo. Sim, 10 momento, os jogadores acabam aqui por começar a preparar. Será que vai sair por cima ou não? A equipa da Fordowind a tentar abrir um bocadinho de espaço. Limpa já 50% do mapa. Toda a gente a jogar atrás. Toda a gente a acreditar que aquele joy vai ser mais do que suficiente para conseguir vencer aqui a ronda. Mas ele vai agarrar até ao final. Não consegue porque acaba por ter a grande, grande pressão do Tilly enviada pela equipa do TGM. Bem de tudo. E sem marca para Tuga. Bem de tudo. Mas não vai acontecer, vem com tudo a equipa da Fordowind, há pouco conseguiu sair por cima. Tuga, o primeiro já tomou, DS leva também o segundo. Olha aqui a utilidade do lado da equipa da Fordowind a fazer a diferença e na lei da bala tem estado bem mais. E vamos ver a equipa da Fordowind a vencer esta grande final e de uma forma bastante, bastante convincente. 13-3, o segundo mapa foi bastante equilibrado, mas este ainda conseguiu ser mais bom de sair. É, completamente, a equipa dominou. A partir daí, depois vão jogar com um stand-up, jogando com o natural, da mista, que dá para gente que está, joga junto e por competência. Da grande diferença de rondas que a equipa da FTW trouxe para a segunda metade, os EGN foram cometendo vários erros. Aquela ronda, né? Aqueles três jogadores que atacam o Defender Spawn para encontrar o Spike, essa é uma delas. E por competência, a FTW cá está. Muitos parabéns à equipa, muitos parabéns aos jogadores, são os campeões deste Tournament de Valor e muito merecidamente podem celebrar. Sim, foram claramente. E a equipa da Fordowind foi a equipa que conseguiu fazer isso. Portanto, muitos parabéns, como tu disseste muito bem. Eu não sei como é que é. Faz tudo, obrigado.